Senhoras e senhores, o comandante deste voo e sua tripulação dão-lhes as boas-vindas a bordo desta aeronave. Bom dia a todos, eu sou o comandante Wagner e dou as boas-vindas a todos a bordo da nossa aeronave, um Boeing 767-300, do qual a gente vai estar fazendo o voo de Fortaleza até o Galeão. Nesse voo, vou estar tentando passar para vocês algumas noções básicas para poder voar o 767 Level D. Não vou aprofundar muito porque ele é muito complicado e a gente não vai ter muito tempo para colocar no YouTube depois. Bom, vamos começar pelo sistema da aeronave, vamos abrir o overhead, vamos conectar a bateria, confirmar standby power em alto. Após isso, a gente vai nesse botãozinho aqui no Grand Call e vai solicitar o pessoal de solo a conexão da fonte externa. Cockpit to ground. Go ahead, Captain. Please connect external power. Roger. External power connected. Bom, vocês notaram aí que o mecânico já me confirmou que o standby power foi conectado. Essa luzinha aqui nesse push button se acendeu, available. A gente aperta ele. Vocês percebem que deu início à energização da aeronave. Após isso, a gente passa para a partida da APU, que fica bem aqui. A gente vai da partida na APU, mas normalmente a aeronave pode ficar horas e horas com o standby power ligado, mas como a gente vai assumir um voo agora, a gente já vai dar partida na APU. A gente coloca a APU na posição 1, vocês percebem que a bomba do lado esquerdo automaticamente se extingue a luz pressure, significa que ela já está ligada, então a gente pode dar partida na APU agora. Vocês percebem que a luzinha RUM, ela se acende por duas vezes e a gente vai acompanhar a partida da APU. Vocês podem notar que os quatro refis da aeronave já estão acesos. Vocês percebem aqui que a APU já está girando. A gente vai aguardar até que ela se estabilize. Bom, vocês podem notar que a APU já está estabilizada, então agora a gente já pode solicitar o pessoal de solo que se desconecte a fonte externa. Então a gente vem aqui no Grand Call e solicita o pessoal de solo que retire a fonte externa. Captain, please remove external power. Roger. External power disconnected. Bom, vocês podem notar que os quatro refis piscaram. Isso significa que a troca já foi feita. Agora quem está energizando a aeronave já é a APU. Aqui a gente tem um monte de avisos. Isso é normal porque a aeronave está com os motores desligados. A gente pode vir aqui e cancelar todos. Após feito isso, a gente volta lá para o overhead e vamos ligar a parte pneumática da aeronave para ligar o ar-condicionado e etc. Bom, a gente vem aqui na bleed da APU. Esse push button normalmente fica sempre ligado. Depois disso, a gente vai ligar as PECs, a isolation válvulas. Você pode perceber que a pressão no duto já está funcionando, já tem pressão no duto, subiu de novo. Após isso, a gente coloca esses botões em alto. Pronto, isso a gente já garante o ar condicionado para toda a aeronave. E percebe, se vocês perceberem, nossa temperatura está um pouco alta. Se ela estiver demorando muito para baixar, eu vou ensinar um truquezinho para baixar ela bem rapidinho. Bom, dando continuidade aqui no nosso overhead, a gente vai escanear o overhead
como se estivesse lendo uma coluna do jornal, sempre da esquerda para a direita. A primeira coisa a fazer é alinhar o IRS. É só passar os três botões para a posição nave, que o ILS vai começar a se iniciar. O FNC vai começar a se iniciar. A gente vem aqui para o cockpit, abre o FNC, você já vai ver aqui um aviso para alinhar o IRS. A gente vem aqui para o FNC, apaga esse aviso, vai para pose init. A gente pode passar essas coordenadas pro FNC pelo Shift Z ou pelas cartas, ou você pode vir aqui, copia para a linha de comando e após insere aqui. Pronto, a gente já deu as informações para o nosso FNC e agora é só aguardar que ele se alinhe. Normalmente são 10 minutos, mas aqui no level D é 1 minuto. Bom, dando continuidade no nosso overhead, a gente vai confirmar esses pushbots todos ligados. Aqui nesse painelzinho são bombas elétricas e bombas hidráulicas, a gente vai ligar todas. Eu não vou me aprofundar muito por aqui, porque senão a gente vai perder muito tempo. Seguindo aqui, a gente tem um HF. Esse HF a gente não vai utilizar durante o voo, só vou demonstrar aqui no meu... Descendo aqui, a gente confirma. Standby Power Out, o apelo está girando. Aqui a gente tem o Voice Record. Esse botão serve para a gente apagar toda a conversa da caixa preta. Isso aqui é teste, sempre para a gente fazer os testes. A gente sobe para cá, a gente tem Emergency Light, a gente liga. Aqui a gente tem a Oxygen Passer. Isso também é só em caso de despressurização da aeronave. Mais embaixo a gente tem a Hammer Turbine. A Hammer Turbine, ela é um catavento que a gente tem na aeronave, que por falta de combustível você perca toda a parte elétrica da aeronave. Você pode acionar esse push button, vai acionar a Hammer Turbine e vai te fornecer energia para a aeronave. Aqui a gente tem os botões de start. É o Full Jetson, que normalmente é para, se você precisar fazer um pouso e tiver muito combustível, você pode eliminar seu combustível por aqui. Lembrando que ele só elimina o combustível do tanque central. Das asas ele não tem acesso. Aqui a gente tem as bombas de combustível. Descendo mais aqui a gente tem a quantidade de combustível e a temperatura do tanque central e das asas. Todos em quilos. Aqui a gente tem o painel anti-ice e o painel design. Subindo aqui mais para cima, a gente tem o cargo heat. Isso ele pode te dar a temperatura do compartimento de carga. Normalmente você tem que abrir o compartimento de carga antes do voo. Bom, descendo aqui a gente tem o window heat. Esses quatro botões a gente já deixa ligado, que eles servem para não deixar a janela do comandante, do copiloto e a para-brisa dianteiro não embaçar e coisa e tal. Mas aqui embaixo a gente tem um outro HF. Aqui a gente tem um painel onde a gente pode falar com os comissários. Aqui a gente tem no smooth, seatbelt. A gente vai deixar. Aqui a gente tem um painel de pressurização da cabine. Aqui a gente tem a altitude do aeroporto, onde a gente coloca a altitude do aeroporto. Também da pressurização da cabine. Passando por aqui a gente tem um ar-condicionado, aspects, isso aqui a gente já falou. Então é isso, o sistema da aeronave já está funcionando, a gente já pode dar continuidade no nosso voo. Só lembrando o truquezinho que eu disse antes, para a gente diminuir a temperatura da aeronave rápido. A gente não vai precisar porque a temperatura já está diminuindo bem, mas eu vou ensinar. Normalmente a gente passa esses dois pushbots para cold e esse outro a gente desliga.
o que que a gente fez aqui? A gente fechou todo ar quente que passaria por aqui para temperar o ar condicionado, a gente fechou todo. Só tá passando ar frio. Por isso a cabine vai ser, o aeronave vai esfriar mais rápido. Então é isso aí, pessoal. A gente vai agora dar continuidade no nosso voo. Vocês já podem notar que todos os efeitos já entraram na posição normal. Os avisos continuam. A gente pode apagar. FMC já está alinhado. Vocês percebem que aqui aqueles quadradinhos que a gente tinha, todos já desapareceram. Então significa que nosso FMC já está alinhado. Bem, senhores, então dando continuidade à programação da nossa aeronave, configuração da nossa aeronave, a gente vai ligar agora o strobo, a luz vermelha, e vamos passar para o FMC, para a configuração do FMC. O FMC já está totalmente alinhado, você percebe aqui a indicação, já não tem mais nada. Referência airport é facultativo, tudo no FMC que contém traços, ele é facultativo, mas para exemplo a gente vai colocar aqui. Se você clicar nessa região do FMC, vai aparecer a inicial KA. Isso significa que você pode usar o seu teclado para digitar. Então eu vou digitar SBFZ, a nossa referência airport. Você viu que apareceu aqui. A gente vai para a página root agora. A gente vai SBFZ para SBGL. O meu call sign eu vou como VAT036, que isso no caso é o número do voo. Co-route eu vou falar depois, durante o voo. A nossa pista de decolagem vai ser a 13. A gente agora vem para aqui, para a página departure. Eu venho em departure. A gente vai usar a saída Paju com transição em próximo. A gente volta para a página root. Eu vou aumentar aqui um pouquinho para dar uma melhorada para a visualização da rota. E vamos para next page e vamos inserir a nossa rota então. Após a nossa saída, a gente vai voar para Objeo. Vai dar uma proa direta. Depois a gente vai entrar na UZ7 até Slit. Após o Slit, a gente vai entrar na Upper Zulu 1. Até a Beach. Da Invalid entra. Foi porque eu digitei errado. Eu esqueci do I, mas não faz mal. Já tá a Beat. O Upper Zulu 20. O Upper Zulu 20. Até Sud. Me equivoquei aqui, é SVD até o Perwisk 50. A gente tá na space porque acabou aqui, coloca aqui até CPO. Ingressa na Upper Whisky 65.
Tesana. A gente vem ativa. Apareceu a luzinha no exec de execute. A gente vem em legs. Traça aqui para plano. E vai dando step. E a gente vai conferir nossa rota. A nossa rota tá tudo ok. A gente volta para road. Perf init. A gente combinou de levar 122.5 de combustível. Que é o nosso zero fuel weight, a gente coloca, automaticamente ele já calculou o resto pra gente. A nossa reserva de combustível é de 7.5, o nosso cruzeiro vai ser de 340. O course index a gente vai levar, vai colocar 100. Isso, mesmo as companhias reais fazem 2-3 voos na mesma rota para saber qual o course index utilizado naquela rota. Isso depois, mais para frente, eu vou tentar explicar para vocês durante o voo. Nosso step size vai ser de 1000. Isso é para caso a gente queira subir, a gente vai pedir o controle e vai subir 1000 pés. Também vou explicar depois. Agora a gente vai passar para a página takeoff. A gente vai decolar com 5 de flap. Nosso CG trim é de 20. Ele vai dar 4.4 pra gente. Eu vou ensinar também depois aonde e como a gente coloca isso. Aqui eu vou informar o FMC que eu vou decolar bem do início da pista. É facultativo, mas quem quiser colocar. Pronto, informei o FMC que eu vou decolar bem no início da pista, take off is delete. Vou falar para vocês um pouquinho da thrust. A thrust, para economizar o motor, no caso eu vou decolar com 45. Ele vai influenciar na N1. Nesse caso eu vou estar decolando e economizando motor. Se você também quiser colocar sem ser no FMC, você pode colocar aqui nesse botãozinho. Que no caso aqui eu vou tentar colocar mais um pouquinho para vocês perceberem aqui a mudança. Vou colocar 50. Vou economizar mais um pouquinho o motor. Pronto. Agora eu vou mostrar para vocês como é que a gente configura a nossa V1, VR e V2. É muito simples. A gente vem aqui bem nesse cantinho, o mouse vai virar a mãozinha, você clica e automaticamente o level D faz toda a configuração para. Continuando aqui no nosso FMC, vamos dar next page. A gente vai colocar o nosso vento no wind. A gente vai informar o FMC o vento. Vou colocar via shift Z, porque agora a gente está com vento de 0,21 barra 00 nós, e ele me confirma, ele vai se decompor o vento e vai me confirmar. Aqui slope code, slope a gente usa no flight simulator, que isso é a inclinação da pista. No flight simulator todas as pistas são 100%. A code seria se a pista está molhada ou seca. No caso, se eu colocar wait barra, desculpa, barra wait, informei o FMC que a pista está molhada, mas a pista está seca, eu vou voltar para o dive. Pronto, a gente já está pronto. Então o nosso FMC está configurado já para o nosso voo. Agora a gente vai partir para a configuração do nosso cockpit.
para finalizar e assim pedir autorização ao controle para o táxi acionar e puxar e o táxi e dar seguimento. Bem, senhores, então dando continuidade à preparação do nosso cockpit, a gente vai ligar o FlyDirect, colocar o nosso nível de cruzeiro, que é o 340. Normalmente a gente tem que colocar as nossas restrições das cartas, uma a uma, mas a gente vai colocar direto 340 e deixar que o FMC se encarregue de levar a gente até lá. Feito isso, a gente vai vir aqui, tirar a nossa decision height, nossa altitude de decisão. A gente não vai usar isso na decolagem, isso é um dado para pouso. Vamos setar o CG Twin. A gente tinha combinado de levar 4.2. Auto Bake em off e solicitar o pessoal de solo no nosso pushback. Cockpit to ground. Go ahead, Captain. We are cleared for push and start. Park brakes, please. Brakes are set to park. O mecânico solicitou a gente que retire os freios. Release brakes. Brakes release. Iniciamos nosso pushback e agora vamos acionar os motores. Clear to start engine. A gente liga nossas bombas de combustível. Aspects em off. Nota que a pressão do duto subiu. Vamos vir aqui e dar um start. De olho no N2, passando o bugzinho rosa, a gente pode liberar o combustível. Sempre de olho para que ele não passe desse bugzinho vermelho. Se ele passar, corte o combustível imediatamente. Quando chegar em 50%, os motores começam a funcionar. Começou. A gente vai aguardar que ele se estabilize. O motor estabilizou, vamos passar para o motor 2. Mesma coisa, de olho no N2. E no EGT. Vamos aguardar que o motor se estabilize. Vamos desligar a APU. A gente passa as PECs para alto. Desliga as isolation valve. E tira a APU. Nosso táxi já está autorizado. A gente liga nossas luzes de táxi, nossas luzes de anticolisão, damos início ao nosso táxi. Durante o táxi, a gente seta o nosso flap, o combinado foi o flap 5.
Já no ponto de espera, a gente liga nossas luzes de decolagem. Aciona o transponder para entrar na pista. Nosso ICAS, para a gente não ter uma surpresa desagradável, uma outra aeronave, para um possível, para evitar um possível acidente. Acionamos o autotroto e vamos entrar na pista para decolagem. Agora a gente vai para a nossa decolagem. A gente aciona o cronômetro. Feito isso, acelera a aeronave cerca de 60%. Depois, full power e aperta N1. Por que que a gente faz isso? Isso, quando ele dá turn around, cerca de 80 nós, ele vai retirar a energia do autotroto. Caso você precise abortar a decolagem, turn around, repare. Você precisa abortar a decolagem, é só retirar a manete da reversa e frear a aeronave. Antes da V1, lógico. Da decolagem, a gente segue o fly direct, recolhe o trem de pouso. Vocês notem que a gente tem um tráfego aqui, a gente vai passar paralelo a ele. Vocês reparem esse bugzinho, esse Fzinho, quando ele seta aqui, a gente nessa posição, a gente tem que tirar o flap. Nesse momento a gente aciona o piloto automático no canal central, o LNAV e o VNAV. A partir de agora, quem comanda o nosso voo é o FMC. A gente passa agora só a acompanhar os instrumentos para ver se tá tudo ok. Caso dê alguma coisa errada, você tire o piloto automático e assume o comando da aeronave. Vocês perceberam que o bugzinho passou. Tirei o flap. Aqui a gente tem uma aeronave, a gente vai passar bem próximo dela, mas ela está em cerca de 600 pés abaixo da gente, sem risco de colisão. Usando agora 4.400. Ainda continua restrito pelo FMC e pelas normas aéreas a 250 nós. Cruzando 10 mil pés, a gente retira as luzes, deixa só nossas luzes de anticolisão. E
E aqui embaixo a gente tem os marcadores aqui, que é onde ele dá tráfego, hora, fixos, VORs. A gente vai deixar tudo ligado só para demonstração. Vocês podem ver que o meu próximo fixo já está marcado a hora que a gente vai passar nele, a velocidade. Aqui a gente, nosso próximo fixo, a gente está a 17 milhas náuticas dele. Vai passar às 15 horas e 47.7 Zulu. Agora eu vou falar para vocês de alguns recursos do nosso FMC. A gente está na página Legs. Vamos para a página Progress. Aqui a gente tem nossos fixos do nosso destino. A gente está estimando a beat a 39 a 38 milhas náuticas, passando às 16 horas e 36 Zulu, passando por ele com 18.5 de combustível. Descendo a mesma coisa, o nosso destino a 917 milhas náuticas, estimado às 18 horas e 37 Zulu, chegando com 10.7 de combustível. Aqui a nossa velocidade. Aqui o nosso two step climber now, eu vou falar sobre isso. A gente dá next page. A gente tem aqui H-wind, que é um vento que a gente está tendo agora, eu não sei explicar a posição. Aqui a gente tem wind, é um vento que está vindo de 270 com 25 nós. Vocês podem reparar aqui que ele é o mesmo vento. E aqui X-Wind é um vento de través que a gente tem, tá pegando agora, tá vindo da nossa esquerda com 24 nós. Aqui a gente tem XTK Error. Isso é a gente, quando a gente está fora da nossa rota, ele vai dar aqui em valores a o nosso erro, aonde que é, quanto que a gente está fora da rota. Nesse momento a gente está exatamente dentro da rota, dentro da aerovia, que está 0.0. Agora a gente pegou um ventinho aqui, deu para vocês perceber que a gente fugiu 0.1 milhas náuticas fora da nossa rota. Vocês podem perceber que foi um vento, a aeronave girou. Observem aqui que a gente fugiu do nosso heading, nosso HDG, a nossa proa mudou, a aeronave guinou para a direita. Descendo mais embaixo a gente tem a nossa velocidade. Aqui a gente tem o nosso combustível usado no nosso voo até agora, a quantidade que o combustível do que o motor consumiu, o motor esquerdo consumiu, e a quantidade que o motor direito consumiu. Aqui a gente tem o totalizer, é a quantidade de combustível que os marcadores me dá, e aqui é o calculate, que é a quantidade calculada que ele me dá. Bem pessoal, então seguindo aqui para nossa página VNAV, a gente volta para a página 1 e aqui a gente está na nossa página de saída, que foi a nível de cruzeiro escolhido, foi 340 com 228 nós, que equivale a 0.810 Mach. Isso aqui é Speed Transition, é a nossa restrição, Speed Restrict. Essa restrição a gente pode colocar quando o controlador nos dá, ou é uma restrição que já é dada pela carta. Você coloca aqui exemplo 210 nós abaixo de 10.000 pés, o FMC vai respeitar isso. Aqui a nossa transition altitude, a gente passa para a página 2, que é a página que a gente está agora atualmente. Aqui a gente tem novamente nosso nível de cruzeiro 340, a gente está a 0.810 Mach. Aqui o nosso step, que é um step de 1000 que a gente colocou, então 1000 com 340 vai fazer 350. Aqui o step 2, que está no 350, a descrição now, se a gente clicar aqui, a gente vai subir para lá. Eu vou falar um pouquinho sobre isso. Normalmente aqui ele nos dá uma descrição, uma hora e milhas que a gente está do nosso ponto de subida para o 350. Do nosso nível do nosso ponto de subida, ele já nos deu autorização para subir.
E aqui tem umas outras opções, uns outros recursos do FMC, que eu não vou me alongar nele, senão a gente vai perder muito tempo. Aqui a gente tem esse OPT, Flight Level 350, é o que ele nos autorizou a subir. E aqui o máximo que ele vai nos autorizar a subir, por 40 mil pés, para nossa viagem. Nossa viagem, então, só pode ser feita no máximo 40 mil pés. Aqui a gente tem as opções LRC. Se a gente clicar aqui, a gente vai passar para o modo econômico. A gente executa, vocês reparem que a nossa velocidade caiu e a nossa hora de chegada também. A gente vai chegar um pouquinho mais tarde, agora na 18 horas e 37 minutos. Mas em compensação a gente vai economizar combustível. Se você não quiser mais, você clica aqui em econ e executa. Você voltou para o que você estava. A gente foi para mato.10 e a gente vai chegar mais cedo novamente. Essa é uma página muito legal do FMC, um recurso muito legal. A gente dá next page. Aqui a gente não tem nada porque é a nossa descida. A descida eu vou falar sobre essa página quando a gente fizer a nossa descida. Agora eu vou falar para vocês também de uma outra página que é bem legal do FMC, é a página de órbitas, na página root. Aqui o controle nos dá ordem para fazer uma órbita sobre Dine. A gente vem aqui, copia Dine para o scratchpad, executa, pronto. Vocês percebem que a gente já apareceu nossa órbita, mas como é só um exemplo, a gente não quer fazer essa órbita. Vocês podem vir aqui na página Legs, deletar e deleta a sua órbita e executa. Vocês podem perceber que ficou uma descontinuidade, mas não faz mal. É só você copiar o próximo fixo. Mesma coisa. Bota ele para lá e executa. E a gente já saiu da nossa órbita. Bom, a gente já tem a informação da pista em uso no Galeão e da nossa chegada. Então eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz. A gente abre o FMC, Departure Arrival. A pista em uso é a 10, a gente vai chegar via GAT, com transição insana, e executa. Após feito isso, coloca na posição MAP, e vai dando STEP, e a gente vai conferindo, fixo a fixo, até chegar na pista. A gente viu que está tudo ok, e é só dar seguimento no voo até o nosso destino. A gente vai começar a descer agora. Vocês reparem que o glide já apareceu. A nossa manete de potência vai começar a reduzir. Vocês observam que a rotação do motor vai cair. E damos início à nossa descida. Agora a gente está na aproximação final. Dá um no zero. Passando a marca do bugzinho, a gente libera flap, full glide, 2500 pés, 2500, libera novamente o flap, trem de pouso, 4 milhas do step.
verde acendeu, isso significa que nossa aproximação está perfeita, o pouso pode ser uma pulante. Vamos mais em velocidade agora para 150 km, a gente está sem visibilidade. Só faltou o comando da aeronave quando eu tiver a pista em vista. Auto break. Vou recolhendo os flaps. Deu uma pequena acelerada aqui, mas ele já me corrigiu. Enquanto a gente inicia a nossa liberação da pista e aí o táxi, a gente dá partida na APU, novamente. Livrei a pista. Transponder em off. Pois bem, pessoal, então tá aí mais um voo. Tentei passar para vocês algumas noções básicas desta aeronave, o Level D767. Espero que tenham conseguido pegar alguma coisa. E do mais, um abraço a todos. I'm falling in love with you. Falling in love with you. I'm falling in love with you.